Olá pessoal, sou Josué Lopes, beleza? Hoje eu quero falar um pouquinho dos meus efeitos que eu uso. Essa pedaleira que eu estou usando, na verdade é uma pedaleira para guitarra. Eu não conheço nada específico ainda para saxofone, né? Mas a galera pergunta, e aí, qual pedaleira que você está usando e tal? Na verdade, eu vou apresentar para vocês. Pós-HD 400 da Line 6, né? O que eu fiz? Eu dei uma adaptada nela, porque ela, além de multi-efeitos, ela simula amplificadores também. Então, só que essa simulação de amplificadores para o saxofone não serve. Então, de cara, eu já desliguei todos os simuladores e uso só os efeitos, certo? Vou mostrar para vocês aqui. Essa é a carinha dela. Vou começar com um efeito bem básico que eu gosto de usar, que é o reverb, né? Esse reverb está bem simples. Eu vou dar uma dosada aqui, vou dar uma exagerada. Até no ponto que, né, que já ficou melhor. Certo? Eu posso também não usar nada. Né? Então tá aqui na minha mão. Desde que eu ache ponto certo do reverb, eu tenho a opção, né, de colocar, né, ou não. Certo? Outro que eu uso também e coloco no mesmo banco aqui é o delay, né? Aqui na minha mão, né, se quiser exagerar. Certo? Também posso diminuir e colocar numa dosagem mais. Aí outra coisa também é colocar o delay no time, no tap do tempo. Né? Outro tipo de delay é esse reverse também aqui, que é bem legal. Ele faz o efeito reverse de tudo que você toca, né? Outro que eu gosto de usar é esse, é um pitch shifter de quintas, né? Intervalos de quintas. Alguns multi-efeitos
Tem a opção também de abrir vozes, só que ele acaba se baseando pelo campo harmônico, né? Você escolhe o tom, a tonalidade e tal. Só que é legal, mas tem ocasiões que não funciona muito bem, porque a harmonia às vezes muda um pouco, às vezes não, né? Às vezes tem uma situação de modalismo e enfim, aí acaba atrapalhando um pouco a abertura, né? Então eu prefiro usar esse daqui, que ele respeita exatamente os intervalos de quinta, né? Aí tem o delay também que posso usar. Que é bem legal é o oitavador, né? Aí, mesma coisa, eu sempre coloco um delayzinho do lado como opção, né? Esse aqui também é legal, que ele simula um pad, né, de teclado. Desde você achando a nota, né, ele acaba sustentando com um efeito bem interessante, né? Você armando o acorde, ele soa bem nitidamente assim, né? Cada nota do acorde. Bem, é isso. Espero que. Ah, tem esse oitava. Eu usei o oitavador para baixo e tem o oitavador para cima também, né? Né? Também ele faz isso, ele pega a nota e a oitava para cima. Enfim, galera, espero que tenha ajudado. Espero que tenha ajudado e até a próxima. Valeu, fiquem ligados aí no canal do YouTube. Abraço!